Olá, EJA 3, tudo bom com vocês? Professor Sandro Guerra, mais uma aula de artes pela TV Ipojuca, trazendo informação para essa sua cabeça, para esse seu cérebro. E neste momento iniciaremos mais uma aula. Vamos lá? E a aula de hoje, ela tem o título de Arte e Suas Linguagens. As linguagens da arte. Vamos ver quais são essas linguagens. Vamos nessa? Então, arte, artes. Eu separei para vocês quatro modalidades, quatro tipos de artes, quatro tipos de expressões diferentes. As artes cênicas, as artes visuais, a música e o audiovisual. A gente vai vê-las separadamente, ok? Porque senão é muita informação. Então a gente vai começar com as artes cênicas. Quais são as artes cênicas? São quatro: teatro, dança, circo e ópera. As artes cênicas são as artes da cena. Então, sempre que você assiste a uma cena, sempre que você assiste a uma apresentação, você está diante de uma arte cênica. Pode ser uma apresentação de teatro, pode ser uma apresentação de dança, pode ser a apresentação de um mágico, de um palhaço, de um acróbata, de um equilibrista, que é uma apresentação circense, e pode ser uma ópera, que é um espetáculo que é todo cantado, mas não é o teatro musical. Ele tem as suas especificidades para ser a ópera, ok? Que a gente vai ver depois. Artes cênicas, que é o que a gente vai falar hoje, né? Artes visuais. A gente vai falar só das cênicas hoje, não. A gente explicou as cênicas, vai explicar as visuais. Depois é que eu vou falar de cada uma separadamente, ok? Então, artes visuais. São muitas. A gente vai falar de quatro aqui. A pintura, a escultura, a arquitetura e a performance. Vamos falar sobre essas quatro. Mas vamos falar também num momento específico. A gente agora está apresentando as artes. Então, relembrando, artes cênicas, teatro, dança, circo, ópera. Artes da cena. Artes visuais, pintura, escultura, arquitetura, performance, mas tem alto relevo, baixo relevo, joalharia, gravura, xilogravura, tem tantas, mas a gente vai falar sobre essas quatro mais adiante, ok? As artes visuais, aqui você tem, ó, uma pintura, que é o Moça com Brinco de Pérola, você tem uma escultura, que é o Monumento Tomiotaki, que está na cidade de Santos. Aqui você tem uma performance, os Cegos. Essa performance correu várias cidades do Brasil e foi para a Europa também, para os Estados Unidos. É um grupo de São Paulo. E eles fazem performances que são intervenções na rua, né? E aqui são os Cegos. Essa performance é uma performance premiada e tudo mais, enfim. E aqui nós temos a arquitetura, que é o Museu Guggenheim de Bilbao, que é de um arquiteto chamado Frank Gehry, que é um dos maiores arquitetos da história da arquitetura atualmente, ok? Música. A música existe e sempre existiu. Vamos ler esse conceito aqui comigo? Vamos lá? A música existe e sempre existiu como produção cultural, pois, de acordo com estudos científicos, desde que o ser humano começou a se organizar em tribos primitivas pela África, acredita-se que a música era parte integrante do cotidiano dessas pessoas. Acredita-se que a música ela tenha surgido há mais ou menos 50 mil anos, onde as primeiras manifestações foram feitas no continente africano, expandindo-se pelo mundo com a dispersão, né, da raça humana pelo planeta. Porque as pessoas saíram se deslocando de um lugar para o outro
Mas, e aí foram levando, né, os seus conhecimentos, seus saberes, enfim. E aí a gente tem, né, a música pop, a música popular brasileira, a gente tem a música eletrônica, a gente tem ali a timbalada, a música não chega a ser folclórica, mas é uma música que tem elementos do popular com folclore, enfim. Audiovisual são dois: cinema, TV. Então, quando você vê um filme, uma série, uma novela, isso é audiovisual e está dentro dessa linguagem artística audiovisual, essas duas abordagens, ok? Eis aqui o audiovisual, alguns exemplos e as referências desse material, beleza? E o nosso desafio é você fazer um resumo desse material que você viu, formular duas perguntas para sua professora ou professor de artes, levar para ele, para ela e conversar um pouquinho sobre isso, beleza? E a gente se vê na próxima aula. Tchau, pessoal. Valeu.